A Vibe Mundial apresenta programa Pele com Alma, falando sobre a beleza do corpo e da alma, com a dermatologista e escritora, doutora Paula Cian Lopes. Alma, deixa eu ver sua alma, a epiderme da alma. Olá, meus queridos ouvintes da Rádio Vibe Mundial, sejam muito bem-vindos a esse programa. E hoje, para você que tem aquele preconceitozinho que acha que falar de pele é só falar de botox, é só falar de estética, eu vou trazer uma perspectiva diferente. Porque a gente vai falar da importância da pele na nossa saúde, a gente vai falar da importância da pele não só na parte física, nós vamos falar um pouquinho da parte energética e falar um pouquinho de medicina chinesa. Então, para você que nunca ouviu falar da pele desse jeito, fica, porque esse programa vai estar bem legal. Normalmente, quando é que a gente olha para a nossa pele? Quando tem algo incomodando. Então, que seja uma doença, que seja uma coceira, uma alergia, um câncer. Ou, esteticamente, tem algo incomodando. Então, quando a gente vai reparar na nossa pele, é porque tem algo negativo acontecendo. Então, o que eu quero trazer hoje? Eu quero trazer a perspectiva positiva. Qual é a importância da pele? Mas, é claro, você é dermatologista, é óbvio que você vai querer trazer a parte positiva da pele. Não é só isso, é porque a gente subestima a importância, tá? E uma coisa que eu já falei nos outros programas que eu falo, no Instagram também, no Pele com Alma, e eu falo para os meus pacientes no consultório, é... A pele, ela faz parte do nosso corpo. O que é o nosso corpo? O nosso corpo é um veículo, é uma ferramenta que possibilita que nós estejamos vivos e vivendo as experiências e os aprendizados e a nossa evolução. Ou seja, o corpo precisa ser bem cuidado. E a pele manifesta muitas coisas que às vezes a gente deixa para lá. Ah, isso é só uma caspa, ah, isso é só uma espinha, ah, isso é só uma coceira, ah, é um câncer de pele porque eu tomei sol há um zilhão de anos atrás. E não é, gente, a gente tem que olhar para a pele, primeiro, quando você vai sair no frio, você não põe roupa para se proteger do frio? Então você se protege do frio que vem de fora e você se protege de perder calor para o ambiente. Pense na pele como um escudo protetor. A pele é a nossa proteção, ela é a nossa primeira proteção. Ela protege contra o frio, contra o calor, protege contra o sol também. Essa é uma curiosidade bacana, por quê? Porque a gente tem camadas na pele, né? E na camada mais superficial da pele tem as células que produzem o pigmento, que são os melanócitos. E aí, quando você começa a tomar sol, você começa a dar aquela bronzeadinha que você acha que é super saudável e legal, não é legal, porque a pele está produzindo um pigmento e ela coloca como se fosse um chapéuzinho chinês assim, na cabeça da célula, para proteger o DNA, o núcleo da célula. É como se estivesse protegendo o cérebro da célula. Então, a pele também funciona como um escudo ao sol. Segunda coisa, a pele, ela também regula a questão da umidade no corpo. Então, se está um tempo muito seco, a gente perde mais água. E aí vocês podem perceber que às vezes a pele fica até mais oleosa quando o tempo está muito úmido. Por quê? Porque quando está muito úmido, geralmente está mais calor e você precisa perder calor e o corpo não consegue. Então, ele tem que perder água junto, ele perde oleosidade junto, tá? Então, a pele, ela está dando sinais do que está acontecendo do lado de fora e do que está acontecendo do lado de dentro. E uma coisa muito interessante na medicina chinesa é que a pele, ela é regulada pelo pulmão. Como assim, Paula? Dentro da medicina chinesa, a gente tem a teoria de que alguns órgãos regem outros órgãos. Então, um órgão que é mais maciço, tipo pulmão, ele vai reger o intestino grosso e a pele. E qual é a emoção que pode danificar o pulmão dentro da medicina chinesa? A tristeza. Vou contar o que aconteceu comigo. Vou dar um exemplo prático para não ficar uma coisa muito perdida no ar. Eu estava num relacionamento ruim, eu estava num emprego que eu não gostava, eu estava infeliz. Essa era a palavra. E aí eu comecei a ter urticária de repetição. Então eu tinha coceira, eu tinha o corpo empelotado. E aí eu tratava com antialérgico, tratava com remédio. E aí o negócio melhorava e depois voltava. Melhorava e depois voltava. Depois de um tempo, o que foi que eu tive? Pneumonia. Eu não olhei para aquilo que a minha pele estava manifestando,
porque eu não quis olhar para as minhas emoções. E aí o corpo veio e falou assim, ah, é? Você está ignorando isso? Dá-lhe uma pneumonia no C para você ficar esperta para ver o que está acontecendo. Então, a gente tem que entender que o nosso veículo, ele manifesta múltiplos sinais para a gente se olhar. Bom, o que teria sido o melhor? Teria sido eu olhar para aquilo, ter procurado ajuda de alguém, não ficar só tentando interpretar a coisa sozinha, e aí ter tratado essa questão da tristeza. Ter ido para terapia, ter olhado para o que estava acontecendo dentro do meu relacionamento, ter olhado para o que acontecia dentro da questão familiar, da questão do trabalho, tá? Bom, aí, quando a gente está incomodado com a pele, então, por exemplo, eu estou com uma coceira e é um negócio vermelho e arde e coça e descama, normalmente já tem uma outra causa. Por quê? Porque é mais quente. Você bota a mão assim, você sente a diferença de temperatura. Então, tudo aquilo que esquenta está mais relacionado ao estresse, está mais relacionado à raiva. Isso já pode ter acometimento, por exemplo, do fígado. O fígado, que é o órgão que filtra o sangue, que filtra a energia dentro da medicina chinesa, e ele vai fazer o quê? Ele vai ser prejudicado quando você está com aquele sapo entalado na garganta que você não sabe como lidar com aquilo, quando você lida com frustração e você só coloca para dentro, você só engole, então você vai gerando raiva dentro de você. E isso uma hora esquenta e fogo vaza. Fogo sobe pelas tampas e ele sai pela pele, que é a nossa superfície. Então, quando você for procurar um dermatologista, a maior parte dos dermatologistas pode não ter essa vivência de medicina oriental, de medicina chinesa ou de medicina ayurvédica, tá? E aí, o que é importante a gente entender? Que, às vezes, a gente quer uma solução milagrosa e rapidinha, né? Você quer passar aquela pomadinha de corticoide, você quer tomar um remédio, resolveu rapidinho o sintoma e eu já quero embora. Pronto, já resolvi meu problema. Quando esses problemas voltam, a gente tem que entender que tem algo acontecendo. Pode ser que você teve uma alergia, então você foi passear no campo e você passou embaixo de uma aroeira, de um pé de arruda, e tem gente que tem alergia, e aí você começou a se coçar, ou você tomou muito sol, você se queimou, enfim. E aí foi uma coisa pontual, foi uma coisa única acontecendo. Mas se são situações que se repetem ao longo do tempo, vale a pena olhar um pouquinho mais com cuidado, com detalhe para essas coisas. Para quê? Para isso não virar um problema de saúde maior depois, que foi a situação como eu expliquei para vocês. Eu estava com uma urticária e depois eu fiquei com uma pneumonia. Pneumonia já tem muito mais risco, certo? Bom, quando a gente tem que cuidar bem do nosso veículo, o nosso veículo, ele não é para ser só tratado quando tem um problema. Agora eu vou entrar um pouquinho na questão da prevenção. E aí eu falo assim, ai meu Deus, lá vem a dermatologista falar de prevenção. Meu Deus, como médico é um bicho chato. Médico é um bicho chato por quê? Porque ele é criado dentro de doença, dentro de problema. Então ele entende que você tem que tomar cuidado com as coisas antes de chegar no problema. Como que a gente previne? Então vamos começar a falar da saúde como um todo? Gente, a questão é o equilíbrio. Então, não é assim, ai, hoje eu como pizza, amanhã eu como salada. Não, o ideal é você comer salada todos os dias e a pizza é o de vez em quando. Então, não é ficar com a balança, a gangorra toda hora oscilando no máximo. O ideal é que a gente oscile o mínimo possível para que esse nível de desequilíbrio não seja tão grande. A gente não vai conseguir estar estável a vida toda, em nada. Mas quanto menos a gente oscila, mais fácil é voltar para o equilíbrio, é voltar para o estado de saúde. Então, se você pegar a definição da Organização Mundial de Saúde, ela vai dizer que doença é ausência da saúde. É uma definição. Mas a gente pode pensar que a doença é um estado de desequilíbrio. E se é uma doença crônica, é um estado de desequilíbrio há um bom tempo. E aí a gente tem que procurar os fatores que desequilibram. E uma das coisas que mais nos desequilibram é o emocional. No primeiro programa do Pele com Alma, eu trouxe o que eram doenças psicossomáticas. Então eu expliquei que existiam três bolinhas, uma em cima da outra. Então, que a bolinha de baixo era o corpo. A parte do meio seria a psique, que seria a parte psicológica e mental, né? Então, as nossas emoções e a parte racional. E a última bolinha, que seria o nosso corpo espiritual. Ou seja, está tudo ligado.
O nosso corpo espiritual, para poder se manifestar no corpo físico, ele depende desse veículo do meio, que é essa parte emocional, essa parte racional. Então, se esse meio está desequilibrado, o nosso corpo não se comunica com o espiritual. Então, entendam que o nosso veículo, ele tem que ser bem tratado, ele tem que ser bem cuidado e ele tem que ser olhado com carinho. Ai, de novo eu tô com essa alergia, não aguento mais isso. Ai, de novo eu tô com essa caspa que não melhora. Ai, de novo apareceu um outro câncer de pele. Às vezes a gente tem que olhar como uma oportunidade de aprendizado. Eu sei que é difícil, tá? Na hora que acontece, ninguém gosta. Você vai falar, ai, que saco, isso de novo acontecendo. Mas é uma oportunidade de aprendizado, é uma oportunidade de aprender sobre si. Sabe aquela coisinha que a gente escuta tanto? Ai, o autoconhecimento, a questão de Sócrates, só sei que nada sei. Gente, a gente tem múltiplas chances de aprender sobre si mesmo, a gente tem múltiplas chances de entender o que está acontecendo, tá? Agora, o que a gente tem que pensar também é o seguinte. O nosso corpo dá as manifestações, o nosso corpo ele traz as dicas para as quais a gente precisa olhar. E aí eu ignoro. E aí eu ignorei e o que, que vai acontecer? Ele vai trazer uma dica mais intensa. Ah, mas tudo bem, não está incomodando tanto assim. Aí ele vai lá e traz uma dica mais intensa. Então, não é só o que está demorando para sarar que serve como dica, mas coisas que vão acontecendo com maior e maior intensidade. É a mesma coisa com a questão dos ciclos da vida, né? A gente repete os ciclos exatamente para aprender algo que a gente não resolveu, que a gente não entendeu, que a gente não trabalhou lá atrás. Bom, falando da importância da pele como um escudo, como um órgão de proteção e um órgão de regulação de temperatura e de umidade, a gente vai entender que a pele, ela traz as manifestações de todos os abusos que ela sofreu na vida inteira. Então, se você tomou muito sol, você vai ter sinais disso. Você vai ter envelhecimento, você vai ter rugas, você vai ter manchas e você pode ter câncer de pele. Quanto mais clara a pele da pessoa, mais os danos vão ser visíveis. Por quê? Lembra do chapéuzinho chinês que tem ali na cabeça da célula que produz o pigmento para proteger? A pessoa produz menos pigmento. O chapéuzinho dela é menos eficiente do que quem tem uma pele menos clara. Se você tomou sol aos 15 anos, aos 18 anos, aos 20 anos, que é a fase que a gente abusa um pouquinho mais do sol, né? Que a gente vai para a praia e acha que ficar bronzeado é legal e é super bacana, os danos eles começam a aparecer 15, 20 anos do sol que você tomou. Então, você tomou sol aos 15, aquela alteração aos 15 vai se somando com a alteração dos 16, dos 17, dos 18, e dali 15, 20 anos, aos 30, aos 35, aos 40 anos, começam a aparecer as manchas e as pintas. Então, uma queixa muito comum no consultório, as pessoas chegarem e falarem assim, nossa, de repente as pintas começaram a aparecer e elas brotaram. E não necessariamente elas são pintas, elas podem ser manchas do sol que você tomou na vida. Para quem está chegando agora no programa, seja muito bem-vindo ao programa Pele com Alma. Eu sou a doutora Paula Cien Lopes, eu sou dermatologista e escritora e hoje nós estamos falando sobre a importância da pele. A gente não está falando só da parte estética, de como você vai fazer um botox e vai ficar mais bonitinho, mas estamos falando como a pele serve de escudo, serve de proteção e muitas vezes serve de bandeira para mostrar que tem algo que não está bacana na sua saúde física ou na sua saúde emocional, tá bom? Então, nós estávamos falando dos abusos que vão acontecendo ao longo da vida e que a pele vai manifestando. Então, nós falamos sobre o abuso do sol, aquele sol que você tomou há 15, 20 anos atrás e que vai aparecer agora. Então, não é hoje eu tomei sol, acordei vermelha, fiz bolha, amanhã eu já estou toda manchada. Não, o corpo ele avisa, exagerou hoje, exagerou amanhã, não faz isso, está ficando vermelho, fez bolha, você vai realmente para a praia de novo? Então, ele vai dando sinais, a gente vai ignorando e ao longo da vida esses sinais vão se somando. Outra coisa que acontece e que as pessoas acham que é bobagem, fumantes. Fumar, ele desidrata o corpo como um todo, então é óbvio que a pele vai ficar mais seca e ela vai enrugar. Então, quando você vê duas pessoas, uma que fuma e uma que não fuma, é gritante a diferença. Eu consigo ver de longe, tudo bem. Eu tenho o olho treinado para ver breba, para ver lesão de pele e tal. Mas é nítido, por quê? A pele fica opaca, sem brilho, a pele fica sem viço, a pele fica toda craquelada, parece um maracujazinho seco, sim. E as rugas são muito mais intensas do que quem não fuma.
Então, se você fuma, eu aconselho parar por vários motivos. Primeiro, porque você está colocando um veneno dentro de você. Segundo, você aumenta o seu risco de câncer de boca, risco de câncer de pulmão, de mama. E você está, além do que, envelhecendo antes da hora. Então, a nicotina, ela vai te trazer um benefício. Tem a questão do cigarro, que fala assim, ah, eu paro para respirar. Então, tente instituir o hábito, ao invés de descer para fumar, para e respira uns minutinhos. Toma um copo d'água, faça alguma outra coisa. Só não vai substituir por doce, pelo amor de Deus, porque aí é outro vício que também não vai ajudar tanto na saúde. Então, se você fuma, é uma pele mais difícil de recuperar. É uma pele mais difícil de tratar. Até porque a cicatrização e a renovação acabam sendo mais demoradas também. Então, você vai fazer um peeling numa pessoa que fuma. O resultado é igual numa pessoa que não fuma? Não, a pessoa que não fuma vai ter um resultado muito melhor, porque a cicatrização é melhor. Pensa assim, eu saio, vou fazer uma reforma dentro da minha casa. A minha casa já está com encanamento, cuidado, a parte elétrica já foi trocada, está com a pintura bonitinha. Vai demorar mais tempo ou menos tempo? Vai gastar mais? Vai gastar menos? Vai dar mais trabalho ou menos trabalho do que uma casa que está em frangalhos? Que está com vazamento, que precisa trocar todo o encanamento, que precisa trocar toda a parte elétrica, que precisa arrumar a estrutura. Então, vocês entendem que a manutenção é importante. Eu falei nisso num programa também, sobre manutenção e transformação, que a transformação dá mais trabalho, a transformação exige mais energia, exige mais gasto e exige muito mais procedimentos também. Então, quando a gente vem fazendo a manutenção aos poucos, isso é muito mais fácil de ter qualquer mudança, ter qualquer tratamento ou mudança de hábito no futuro mesmo, tá? Então, se você é uma pessoa que bebe muito e fuma muito, é mais difícil você mudar o hábito do que uma pessoa que naturalmente já não fuma e não bebe. Se você tomou muito sol a vida toda e você gosta de tomar sol porque você se sente melhor tomando sol e você já está cheio de mancha e você tem um câncer de pele para tratar, é muito mais difícil você tirar esse hábito do que uma pessoa que vai para a praia de vez em quando, que já passa um protetor solar, que fica embaixo do guarda-sol, usa um chapéuzinho, tá? Você não precisa deixar de curtir as coisas boas da vida, mas você pode deixar de exagerar nas questões, tá? Outra coisa que é importante a gente pensar. O que é uma manutenção saudável para a pele? Tomar bastante água é legal? É legal, sim. Por quê? Porque se a pele estiver desidratada, ela não serve como um escudo protetor. Ela não serve como aquela proteção que a gente começou a falar no começo do programa. Então, a pele bem hidratada é uma pele mais firme, ela é uma pele mais saudável, ela é uma pele que se renova mais fácil e ela acaba tendo uma espessura maior. Ou seja, a pele desidratada ela fica mais fina e a pele hidratada ela tem uma espessura maior. O que é muito melhor também para a elasticidade, para o aspecto de jovialidade. Então, as fibras elásticas que unem a pele, porque a nossa pele ela estica, né? Conforme a gente se movimenta, a pele estica e volta ao lugar. E aí, quando você desidrata essa pele, ela já não volta mais tanto, ela não vai, não volta e ela se rompe mais facilmente. Então, estar bem hidratado é importante também. E aí, tem dicas assim, meio básicas. Gente, café não hidrata. Chá com muita cafeína, então chá verde, chá preto não são bons hidratantes e líquidos com muito açúcar. Então, você vai tomar muito refrigerante, você vai tomar suco muito adoçado, isso não hidrata, suco de caixinha não hidrata, tá? O açúcar, ele acaba desidratando a longo prazo porque o corpo tem que pegar esse açúcar e para o açúcar ser eliminado vai água junto. Então, você está com sede, está desidratado, vai tomar água. Evita tomar produtos açucarados ou então que tenham muita cafeína, certo? E outras coisas que a gente pode fazer para prevenir todas essas lesões da pele. Usar um creme hidratante é importante? É importante, porque a gente repõe um pouco da umidade que essa pele perdeu ao longo do dia. A gente passou por uma fase de estiagem muito importante agora, né, aqui no Sudeste. E aí, temperaturas altas, baixa umidade, poucas chuvas, acaba desidratando. Então, o hidratante, qual é o melhor horário para passar? Depois do banho, quando a pele está levemente úmida, é a hora que você passa esse hidratante, acaba absorvendo e aí você precisa usar menos hidratante, você fica menos melado. Ah, eu não gosto de passar hidratante, doutora, eu acho um saco, porque fica melado, fica pegajoso. Pois é, a boa notícia é que existem vários tipos de hidratante. A boa notícia é que existe uma forma de você ressecar menos a pele no seu banho e existem formas e técnicas de aplicar esse hidratante, tá? Terceira coisa, protetor solar.
Pois é, né? Protetor solar, a maior parte das pessoas não usam. Por quê? Porque dá trabalho, porque gasta dinheiro, porque fica melado, porque eu esqueço, porque é mais fácil só levantar, sair, vou trabalhar e vou fazer minhas coisas. Protetor solar tem que ser usado a cada 3 horas. Mulheres que usam maquiagem, às vezes precisam reaplicar menos se elas estiverem indoors, né? Se elas estiverem dentro de um ambiente. Hoje em dia as pessoas trabalhando muito em home office. Agora, se você se expõe muito, é legal reaplicar a cada 3 horas. Eu tenho um casal de pacientes que eles trabalham com entrega. E eles ficam dentro do carro. Então, imagina que fica uma estufa. Por mais que você esteja com o ar-condicionado ligado, fica uma estufa lá dentro. E a radiação ultravioleta, ela passa pelo vidro. Não é toda a radiação, mas uma boa parte passa. Então, você tem que reaplicar esse protetor solar. Suou muito, ficou muito tempo na água, ou passou de 3 horas, tem que reaplicar protetor solar, tá? Qual é o nível de protetor solar, né? Depende da cor da pele, depende se você já tem mancha, se você já tem algum problema de saúde, se você já tem um câncer de pele, o fator tem que ser um pouco mais alto. E para essas pessoas que acabaram não tendo essas informações precocemente de prevenção, de cuidados com a pele, existem tratamentos que podem melhorar. Existem lasers muito bacanas que trazem a renovação dessa pele. Existem peelings químicos que trazem a renovação dessa pele. Teve uma paciente que veio recentemente, é uma paciente de 72 anos, é uma paciente loira de olhos claros, ela fuma e ela não usa hidratante, não usa nada de creme porque não gosta. E aí ela tinha alergia a um monte de produtos, então a gente não podia usar nada injetável nela. E ela tinha uma questão de sangramento no rosto também, então não podia trazer nada que machucasse, porque ela ficava dias sangrando. Bom, o que sobrou? Peeling químico. Então, orientação de parar de fumar, se possível, até para a questão da saúde cardiovascular. Usar cremes um pouquinho mais adequados para a pele seca, para aquela pele craquelada e meio maracujazinho seco. E o peeling químico, que vai trazer uma renovação dessa pele. Então, a depender da sua pele, a depender da cor, a depender de quantos anos você tem, a depender do quanto você pode gastar de tempo e financeiramente também, existem múltiplos tratamentos. Então, é legal procurar um dermatologista que tenha uma visão um pouquinho mais preventiva e que tenha, se puder, uma visão um pouquinho mais aberta da medicina, não só da medicina ocidental, da medicina oriental também, porque ela vai ajudar a equilibrar a sua saúde. E eu faço bastante isso no consultório. Então, para o paciente que está aberto, para o paciente que não é tão imediatista e que ele quer melhorar a saúde como um todo, eu trato o paciente, eu pergunto sobre alimentação, eu pergunto sobre hábitos de vida, eu pergunto sobre terapia, sobre sono, sobre atividade física. Por quê? Porque esse equilíbrio, essa saúde, vai se manifestar na pele, né? Aquele sorriso bonito, aquela felicidade, vai trazer um brilho, vai trazer uma saúde, vai trazer até uma postura, a forma como você vai encarar essa vida e a forma como você entra no consultório, o que você procura? Se você entra se lamuriando ou você entra procurando uma solução, você entra procurando algo que seja bacana para você. E aí, o que eu gostaria de pedir também? Eu gostaria de pedir que vocês seguissem nos canais. Então, Instagram, Pele com Alma, YouTube, Pele com Alma, e que vocês acompanhassem aqui os programas da rádio, da Vibe Mundial. Por quê? Porque o intuito do programa não é só fazer a divulgação do meu trabalho, claro, mas é a divulgação de saúde, de informações que sejam, a longo prazo, benéficas para as pessoas. E pensa, dentro de uma casa, se tem uma pessoa que começa a se cuidar, ela serve de exemplo para os outros, ou para o grupo de amigos, ou para a família. Mas isso faz a diferença. Quando a gente fala o que o outro tem que fazer, dificilmente ele faz. Mas quando a gente dá o exemplo, a gente pode mudar o mundo. Então, às vezes, a gente fica esperando que tem que mudar o mundo, descobrir a cura do câncer, e, na verdade, nas pequenas coisas que a gente faz bem feitas e faz com amor, a gente consegue mudar não só os nossos hábitos, a nossa saúde a longo prazo, mas quem está em volta também, quem está em torno. Eu lembro quando eu comecei a melhorar a alimentação, melhorei a atividade física, uma série de coisas acontecendo na vida, quem estava ao redor começou a mudar também. Então, o que vocês têm que se preparar para entender? Que a sua busca é sua. Que o que você encontra é seu. E o que você pratica é do mundo. Porque aí você já está demonstrando. E se preparem para escutar críticas, porque as pessoas vão se sentir incomodadas. Elas vão olhar para vocês e vão se sentir incomodadas, ok? Então, para você que quer uma dermatologista um pouquinho mais completa, que ela vai tratar da qualidade da sua pele, vai fazer a parte estética, mas vai cuidar da sua saúde também, vem. O consultório fica aqui no Paraíso, bem pertinho do metrô. Pele com Alma, doutora Paula Cian. Instagram, Pele com Alma, e o telefone, o WhatsApp, 11 9
8968-2841. Muito obrigada pela audiência, fiquem bem, eu espero que vocês tenham aproveitado as dicas e até uma próxima. Um grande beijo para vocês. Tchau, tchau. A Vibe Mundial apresentou o programa Pele com Alma.